Glória a Deus! Meu Deus, rolou um improviso até na abertura hoje. Então, mano, já começaram já no poder do Espírito Santo, né? Deus abençoe a vida de vocês. Deus abençoe mais este programa na presença de Deus. Muito boa noite. Ainda não tô totalmente recuperada aí. Essa semana foi um pouquinho difícil para mim. Rafael ficou gripado, me passou, né? Natural da vida, pessoas que convivem e tal. Aí, tô melhorando, mas não fiquem assustados se alguma coisa der errado, tá? A gente tá aqui para louvar o nome do Senhor Jesus e vamos, com certeza, dar o nosso melhor. Hoje vai ser um pouquinho diferente, né? O pessoal tá saindo ali por trás, pode filmar. Abre aí pra gente, mostra, todo mundo escapando. E hoje a gente vai já começar, né, de um jeito maravilhoso, porque vamos começar hoje com o nosso convidado da noite. Então hoje será um pouquinho diferente, já aconteceram algumas vezes, mas mais uma vez, tornando especial a sua noite, vamos abrir com o nosso convidado. Eu estou esperando os últimos meninos passarem ali. Pode passar, gente. A moça, falta você agora. Vai passar no meio? Bem, eu sempre digo isso e acredito que as pessoas fazem isso lá de casa. Recebam com muito carinho aqui no Eu Transpiro Adoração. Recebam com carinho aí na casa de vocês com palmas. A gente pode me ajudar aqui, por favor? Muito carinho. Que Deus possa abençoar a sua vida. Seja muito bem-vindo, Mauro Henrique. É um prazer, prazer ter você aqui. Não preciso nem falar que eles são seus fãs, né? Imagino. Eu que agradeço pelo convite, Juliana. Muito bom estar aqui. Fica à vontade. Esse aqui é o nosso altar. Amém. Então, é o nosso cantinho da adoração, onde Deus tem recebido, com certeza, o nosso louvor. Já tem um ano e um mês? Dois meses já? Não. Já? Gente, a gente já tem um pouquinho mais de um ano aí adorando a Deus aqui neste lugar. E foi uma oportunidade que Deus deu para as pessoas de casa, né? E aqueles que a gente consegue alcançar através desse programa. E hoje elas vão ser alcançadas pela sua vida, então fica à vontade. Que o Espírito Santo te use muito. Amém, amém. Vamos transpirar, então, a adoração. É. Me acalma, enquanto aflito estou no mar. Me ensina a viver esta paz que encontro em ti. Oh, meu alma, como podes repousar? Quero estar neste lugar. Oh, meu alma, sei que existe um lugar, um lar pra descansar. És o lugar, Senhor, abrigo pra todo coração por paz, que pede amor. Se a tempestade vem, me lembro de tudo que ensinou e posso sentir tua paz, sentir teu amor. Enquanto eu caminho aqui, e se eu falhar, me levantar.
sua graça linda que existe em mim. Oh, meu alma, como podes repousar? Quero estar neste lugar. Oh, meu alma, sei que existe um lugar, o meu lar pra descansar. És o lugar, Senhor, abrigo pra todo coração ferido que pede por paz, que pede amor. Se a tempestade vem, me lembro de tudo que ensinou e posso sentir tua paz, sentir teu amor. Deus, é muito interessante isso, né? É, isso aqui Deus é me deu um pianista, porque eu não ia saber executar tanta coisa assim. É, isso aqui é um loop, né? Na realidade, isso aqui é o meu equipamento reduzido. Na realidade, eu tenho um... Quando é show mesmo, aí é... Eu toco já com guitarra, com pad, fazendo loop, que é essa coisa que eu vou gravando e vai ficando, é. Muito legal. Mas é muito louco, muito, né? Lindo. Porque normalmente eu fazia muito workshops com isso, e enfim... E acabou pegando, e agora eu estou ministrando em igreja, né? Usando isso literalmente, né, para louvor de Deus. E tem sido incrível. Porque... Tudo que a gente puder usar, a gente, né? É, exatamente. Nosso corpo, os pés, usa tudo. É. Para a glória de Deus. Continua à vontade. Tenho certeza que o pessoal de casa está amando, né? Eu essa nunca música, tinha ouvido. Eu acabei de lançar essa música, né? Acabei assim, vai, tem um mês que eu lancei um clipe e tal, tem no meu canal no YouTube. E a inspiração dela foi algo muito de Deus, assim, foi um momento de reflexão em cima da passagem que Jesus dorme no meio da tempestade, e os discípulos ficam desesperados, e ele simplesmente dorme. Então, isso é uma coisa que tem que intrigar a gente, porque isso mostra que é possível, sim, descansar em meio, né, à tempestade. E tudo é uma questão de perspectiva. Se você vive a perspectiva de Cristo, de Deus, né? Os próprios apóstolos que estavam ali desesperados, Senhor, vamos morrer, eles desfrutaram dessa perspectiva e dessa vida plena de uma forma tão forte que entregava vida por isso. Então, que possamos viver essa vida plena de Deus em nós, que possamos converter os nossos olhares, né? Os nossos pensamentos para a perspectiva do alto, né? Do céu.
Deus tem tanto para falar, né, conosco, isso, através das mensagens, que uma passagem, eu não posso nem dizer quantas centenas de milhares, talvez, existam de composições, né? Sim. Em cima de uma coisa tão... Cada um, né, Deus revela diferente. É. Na verdade, para a mesma pessoa, né, meu pai mesmo, ele prega a mesma palavra. Eu ouço vários anos, né, durante uma vida aí, e sempre diferente. Então, ele revelou para você essa linda canção. Parabéns. Deus Amém. Abençoe e continue te abençoando e te honrando. Glória a Deus. Vamos continuar, então. Vamos ver. Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. Seu amor perfeito sempre esteve repousado em mim. E se eu passar pelo vale, acharei conforto em teu amor, pois eu sei que és aquele que me guarda em teus braços, é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Seguro estou nos braços daquele que nunca me deixou. Seu amor perfeito sempre esteve repousado em mim. Acharei conforto em teu amor, pois eu sei que és aquele que me guarda em teus braços. É o meu descanso, em teus braços. É recaio em tua graça, recaio de novo em tuas mãos, recaio em tua graça, yeah. Recaio de novo em tuas mãos. Recaio em tua graça, recaio de novo em tuas mãos, recaio em tua graça, yeah, yeah, yeah. Recaio de novo em tuas mãos, seu pai.
Em teus braços é o meu descanso. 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 Em teus braços. Glórias a Deus. Glória a Deus. É maravilhoso sabermos que a gente pode descansar, que a gente tem um lugar onde a gente pode recorrer, né? Essa música fala muito comigo, porque é a música da Laura, grande amiga. Beijo, Laura. Mas é uma música que tocou muito, assim, né? Ela entra muito em conexão, que eu tenho uma música chamada Descanso, que eu compus junto com minha esposa, que faleceu de câncer em 2012. Então ela me leva sempre para essa música, né? A música Entre os Braços. E o paradoxo da minha situação, dessa composição, né, da música Descanso, foi justamente que no pior momento da nossa vida natural, né, a gente viveu talvez o melhor momento da nossa vida espiritual, de algo tão forte. Às vezes a gente precisa de uns tapas, né, para experimentar Deus. E a gente experimentou Deus, e foi a coisa mais linda, assim. Onde a gente constantemente, foram 1 ano e 6 meses, né, de luta, mas a gente constantemente se olhava e sorria um para o outro, porque a gente se sentia bem, e Deus era o suficiente. Então, eu acho que quando a gente tem muita conexão, vive em adoração, que a gente vive falando sobre adoração, mas adoração não é só isso aqui, né? Eu estar aqui e agora você compenetrado, e legal, isso é adoração também, mas adoração, ela é diária, e ela começa quando a gente acorda. E eu tento, não sou perfeito, mas eu tento dar a primazia do meu dia para Deus, e isso é transformador. Quando eu dou a primazia do meu dia para Deus, transforma o meu dia. O meu dia, né? E quando eu não faço isso, quando acordo louco, eu trabalho, aí caramba, preciso viajar, não sei o quê, aí nem sempre é tão bom. Então, isso mostra a mágica que é o relacionamento com Deus. E a gente é meio burro até de não se relacionar com Ele, porque Ele nos faz bem. Só que as coisas, né, da vida, as coisas lícitas, elas acabam sucumbindo a gente. Usurpando muito. Usurpando. Né? E aí a gente acaba não desfrutando da presença as dele. As próprias bênçãos, diárias. Né? A gente Exato. Acaba se perdendo. Mas interessante que você falou sobre a gente viver as melhores experiências, sim, com Deus no nosso deserto. É onde a gente começa a enxergar o quanto Ele é grande, né? Quando a gente confia nele, quando a gente descansa nele, a gente consegue sentir paz em meio ao deserto, à tempestade, e viver, continuar vivendo em adoração. E foi assim, obviamente, nos momentos difíceis, né? A gente esperneia, é normal a gente gritar de dor, é normal a gente se chatear, se irritar. Mas não é normal para o cristão permanecer nisso. E muitos permanecem, né? Quando essas situações acontecem na nossa vida, a gente estagna. É normal chorar, mas não é normal sentir medo. Exato. Né? Então, porque se Deus está no controle. Exato. Então, a gente viveu muito, de uma forma muito forte isso. Ao ponto de, no momento que foi a despedida da Jaque, ela simplesmente olhou para mim e para a irmã dela e falava: vocês creem no mesmo evangelho que eu creio, então não sofram por mim, porque eu estou realmente na vantagem, vou dar um relax, vou trabalhar, né? E vocês vão continuar trabalhando aqui, porque a nossa vida aqui, ela é um constante desenvolvimento espiritual. Né, a Bíblia fala que é necessário que sejamos batizados pelo fogo para a nossa purificação. Né? E quando a gente consegue discernir isso, a gente consegue encarar o problema de fora, entendeu?
dentro de você só habita Deus. E o problema está fora, você resolve o problema. Então, tudo que a gente tinha para fazer, a gente fazia. É tratamento, é isso, é X, Y, vamos, faz tudo. Mas no final, sempre, a oração dela, né? Era sempre, contudo, seja feita a sua vontade. Então, eu tenho certeza que essa foi a vontade de Deus, mas a gente viveu isso de uma forma muito mágica, sem se revoltar contra Deus e, na realidade, entendendo o plano dele em tudo isso e as vidas que foram alcançadas pelo fruto da vida da Jaque foram, assim, é inexplicável. Se eu parar aqui, não vou parar mais de falar sobre isso. Mas, então, assim, disso surgiu uma música chamada Descanso, que é uma música que eu compus com ela no momento de quimioterapia, no momento que ela estava irritada. E eu falei, desabafa aí, né? E a música, ela tem esse teor, né, de poxa, tô cansado, Deus. Dá uma ajuda aí. E aí, de repente, ela vai caminhando para quando você entra, quando você sente ele dentro de você, você sabe que essa vida está dentro de você, e aí vem o descanso, né? Ele vai tirando o fardo, e você vai ficando leve, porque você vai se conscientizando do que, de fato, é real. E o real não é isso aqui, né? Isso aqui. O real é Jesus. O real é a vida eterna, o real é Deus, é a vida espiritual, isso é real. Então, quando a gente contempla, né, quando a gente muda a nossa perspectiva para os olhos espirituais, que é o que tanta palavra fala, para a gente caminhar em espírito, andar em espírito, a gente consegue ligar melhor essa chave e sofrer menos, né, as mazelas que a gente sofre aqui no mundo. Exatamente. Tudo seu. Continua louvando aí. Desfalecer, dores vêm e fazem enfraquecer. Mas posso te encontrar em meu espírito, estar imerso em tua paz. Continua assim a caminhar, falhas que revelam o que sou, apenas mais um mero pecador, mas posso te encontrar em meu espírito. Estar imerso em teu amor, continua assim a lutar. Posso descansar em ti, você me ensinou, meu mestre. Posso colocar sobre ti, leve estarei. Abro mão de tudo o que sou. Só assim tu poderás crescer. Grato sou, oh Pai, por poder compreender que eu não dependo das minhas mãos, mas estou seguro
em sua redenção. Posso descansar em ti. Você me ensinou, meu mestre, que se o fardo estiver pesado, posso colocar sobre ti e leve está. Incerto ao meu entender, o que mais eu posso querer? Se tu és meu guia, não há o que temer. Posso descansar em ti. Você me ensinou, meu mestre, que se o fardo estiver pesado, posso colocar sobre ti. Glória a Deus. Que lindo. Glória a Deus. Bem, agora estou mandando eu me despedir. Já? Ele é a última música. Ensaiaram, né? Que Deus abençoe a sua vida. Volte mais vezes. Volte para ministrar num culto, né? Uma bênção. Com mais coisas aí que com mais você falou. Coisas, é. Aí tem bateria, tem uma guitarra. É mais pra frente só. Que Deus continue te honrando. Amém. E te dando forças. Amém. Né? E você já descansa no Senhor Jesus, né? Não precisa, é indiscutível. É, hoje a gente foi bem enfático, né? Descansa. Bom. Deixou bem, bem confirmado mesmo, entenderam. Senhor. E Deus te abençoe, viu? Foi um prazer ter prazer você aqui, mesmo. De verdade. Obrigado mesmo. Nosso programa, abençoando as vidas. Que Deus com certeza abençoe a sua vida foram também. Alcançadas através da sua vida, viu? Amém. Volte sempre. Fico Deus feliz. Abençoe e quebra tudo para Jesus. Vamos lá. Saideira, um pouquinho mais para cima, vai. Pra... Essa música eu gravei com Eli Soares e com Guilherme de Sá. De um projeto que eu tinha chamado Loop Session. E aí vou relembrar. Oh,
vida não sabe esperar. Passar depressa que ninguém vê. Passamos tempo julgando e alguém vai julgar você. E não importa o que vão falar, mas o que vão pensar de você. Continue olhando pra aquele que tudo vê. Só Deus que conhece, só Deus que consegue saber de verdade quem é você. Na caminhada temos que entender que é o nosso olhar que tem que mudar. Ao renovar nossas mentes, Deus vemos e todos, Deus está em todo lugar. E não importa o que vão dizer, nem o que vão pensar de você. Só continue olhando e acreditando que é nele que somos melhor. A gente pode ser melhor, Deus faz a gente ser melhor. A gente pode ser, se é Deus que faz, podemos ser melhor. A gente pode ser melhor, Deus faz a gente ser melhor. A gente pode ser, se é Deus que faz, podemos. Na caminhada temos que entender que é o nosso olhar que tem que mudar. Ao renovar nossas mentes, Deus vemos em todos, Deus está em todo lugar. E não importa o que vão dizer, nem o que vão pensar de você. Só continue olhando além e crendo que é nele que somos melhor. A gente pode ser melhor, Deus faz a gente ser melhor. A gente pode ser, se é Deus que faz, podemos ser melhor. A gente pode ser melhor, Deus faz a gente ser melhor. Gente, deixa ele trabalhar. Deus pode te mudar. Ele te deixará mais leve. Deixa ele trabalhar. Deus pode te mudar. Ele te deixará mais leve. Só Deus que conhece. Deixa ele trabalhar. Só Deus que melhor. A gente pode ser, se é Deus que faz, podemos ser melhor. A gente pode ser, pode ser. Melhor, a gente pode ser melhor. Deus faz a gente ser melhor. A gente pode ser, se é Deus que faz, podemos ser. Pode ser, pode ser, yeah, yeah, yeah. Glória a Deus. Valeu, gente, obrigado. Deus abençoe. Muito obrigada, Deus abençoe. Ju visita para vocês. Inúmeros motivos para sorrir. Foram tantos os milagres vividos por Maria Auxiliadora e sua família que fica até difícil resumir em uma única visita.
O sentimento de gratidão que ela carrega é tão grande que nem mesmo a lembrança dos momentos de dor e sofrimento são capazes de apagar seu enorme sorriso. Mesmo diante de um sério problema na coluna, que por pouco não tirou sua capacidade de locomoção, Maria perseverou. A minha coluna tinha um desvio de um dedo. E o médico falou que se eu gosto de louvar, então vai louvando, quer dizer, tinha, né? E com o passar do tempo, eu nem quase cheguei de andar de cadeira de roda, né? Tinha dia não andava, né? E não carregava mais nada e passei muito tempo que achava que era devido emagrecer, nada, isso, não. E fiquei numa situação só no remédio. Eu fazia a bloqueação de dor, que era morfina. Cheguei de fazer bloqueador de dores, aplicação na coluna, uma injeção que tomava direto na coluna, de mês em mês. Era uma dor que não tinha jeito. Você não deita, você não anda, tudo dói. Vai assim, só tomando remédio, porque ele achou que não tinha mais jeito. Que a divisória da coluna estava muito grande, sabe? E eu fiquei muito alegre quando eu fiz esse exame ano passado. Tenho ela aí. E quando viu que a coluna minha já juntou. E essa não foi a única provação pela qual passou. Com um problema de rim, que eu tinha muita pedra no rim, tive a crise e fui para o hospital. Passando mal, mas ruim mesmo. O médico, quando me viu, falou assim, vai operar agora. Tinha mesmo, era uma quantidade muito grande de pedra. Hoje não tenho, tenho até exame aí que não tem pedra. Eu já tinha feito duas cirurgias. Tirar antes de conhecer, sabe? Já tinha feito. E sempre tendo pedras. Depois que eu comecei a frequentar a igreja, nunca mais. Estamos aqui na casa da Maria Auxiliadora, Dona Dorinha. Eu não sei como é o apelido dela, gente, tô brincando. Mas para mostrar para vocês mais uma vez o que o nosso Deus pode fazer na sua vida, na nossa vida, o que Ele faz, o que Ele tem feito nesse ministério, Igreja Mundial do Poder de Deus. Ter a saúde restaurada já seria motivo mais do que suficiente para glorificar o nome de Jesus por toda a vida. Mas o Senhor ainda reservava algo grandioso. Tenho um testemunho do meu neto, que também para o médico, ele também não ia ter resultado. Ele nasceu prematuro, né? E com isso ele teve um infarto, um paralisia cerebral, né? Então ele ficou com um problema mental e físico, né? Mas para Deus ele tem um problema na audição, né? Que para o médico ele é 100% surdo. E ele não é nadinha, ele escuta tudo, não precisa aparelho. Para ele não usa o aparelho. Mas para o médico ele precisava usar aparelho forte, ele ouve tudo. Hoje meu neto está andando. De fato, hoje é uma criança inteligente, forte, está andando e só tem a agradecer todo dia a Deus. Muito obrigada. Glória a Deus. Daqui a pouquinho vocês vão conferir aí o que aconteceu. Tô procurando só o endereço aqui. Hoje vai ter uma vigília muito abençoada. Deixa eu ver. Achei. Rua Barão de Melgaço, 3336.
3.336. Cuiabá, Mato Grosso, às 23 horas. Bispo Anderson, um beijo, parabéns. Que Deus continue te abençoando, viu? Beijo, amiga Fabi. Dá tempo, gente. Dá muito tempo. Daria até tempo de eu ir, mas não sei. Brincadeira, não vou, não. Que Deus abençoe, mas... Você que tá aí, pertinho, Rua Barão de Melgaço, 3336, Cuiabá, Mato Grosso. Vigília hoje, às 23 horas. Vigília dos Iluminados. Pastora Fabiana cantando e louvando o Senhor Jesus para todos vocês. Agora quem vai louvar sou eu. Vamos? Vamos lá? Sejam muito bem-vindos, tá? Fiquem à vontade. Deixa o Espírito Santo usar vocês. Me conheces, sabes tudo que eu preciso antes mesmo de falar. Me amas, teu amor é bem maior do que eu posso imaginar. Não quero ser só apenas o teu servo. Eu quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como um filho que te ama. Tudo que eu quero é estar perto de ti. Preciso estar em ti. Eu quero estar na casa do Pai, comer em tua mesa, meu Pai. Tudo que eu sou é para ti. Eu vivo só para ti. Me conhece.
Vai adorando em casa aí, vai dando glória. Vai dando glória aí, querido. E tem glória da glória. Deixa o Espírito Santo literalmente te envolver. Não faça desse um jargão. Deixe que ele te envolva de tal forma que você entenda que tudo que fazemos aqui é para adoração de Deus, esperando sua vinda, seu regresso, sua volta. Os sinais já se podem ver, ele em breve virá. Pense em como eu os meus olhos verão.
posso esperar, meu Senhor. Eu posso confiar, Ele voltará. Quantas vezes você ouviu sobre um Deus de grande amor? Oh, que entregou sua vida aqui. Você pode entender o porquê. Oh, pra te dar liberdade, enfim, a salvar teu viver. Como estarás quando enfim vier o fim? Ele virá resgatar quem o esperou. Ele virá, prometeu e será fiel. Não posso esperar, meu Senhor. Eu posso confiar, Ele voltará. Sobre as nuvens eu já posso ver. Para vocês. Não temo mais o mar, pois firme está minha fé. Tá aparecendo a voz da Juliana. No meu barquinho está Jesus de Nazaré. Se o medo me cercar, ou se o vento soprar, teu nome eu clamarei. Poxa, muito obrigada. Conta um pouquinho da história da senhora. Sei que a senhora já contou pra eles aí, mas nem deu tempo da gente saber o que que aconteceu. Conta bem rapidinho pra mim. O que que a senhora viveu? Como é que foi? Olha, eu
Tenho só a agradecer. Minha vida é uma benção. Eu sou um... Como que fala? Eu já passei tanta coisa boa depois que conheci. Esqueço o passado. Só que lembro bom. De coisa boa. Cada dia é mais coisa boa, sabe? Então, a gente entra o ano ali e buscando. Eu tinha um filho que não vinha em casa. Esse ano, o ano que eu ganhei ele de volta, foi só para ele. Eu quero meu filho para minha casa, quero ele unir com a minha família. E de repente, aí nós viemos em dezembro. Começo de janeiro, dia 1 de janeiro, ele chegou aí. Ele era de mal com meu esposo. Uhum. Ele chegou e falou, bença, pai, tô na paz. Isso aí, falei, meu Deus, não acredito que Jesus já me ouviu. Só vitória, né? Vitória, só vitória. Não falo a senhora é grata pelo que Deus fez? Nossa, demais, Juliana. Eu tenho muita gratidão. E deixou o passado pra lá. Só vive o melhor de Deus. Só vive o melhor. É, assim, sabe? Que só bom. Melhor. Só felicidade, só então. Só felicidade. Que bom, só graças a Deus. A senhora meu conheceu filho. A igreja como? A senhora já conhecia? Com o convite de um amigo nosso, né? E comecei em dúvida, não gostava, e hoje... Tudo bem? Aí, ó, esse aqui foi um presente que a sua mãe tocou nela na segunda vinda de vocês aqui. Ele não andava, ele não, só rastejava. Hoje meu filho tá aqui, andando. Presente lindão, de Deus, hein? Sabe? Ele é um milagre. Amém. É milagre. Só milagre, então? Só milagre. Família abençoada. Amém, amém. Sentimento, eu consigo ver gratidão absoluta, né? Gratidão. Que bom. É por isso que Deus continua te abençoando. Acredito. Eu não sou um presente, não. Vai se enganar, não. Sou um presentinho aqui, não. A gente Deus. Que recebe Deus. A senhora como um presente nossa, de Deus na nossa vida. Nossa. Tenho vocês como presente de Deus, porque aprendi muito, muito com vocês, sabe? Muito. Não sabia como amar um Deus. Hoje eu sei. Respeitar, amar e confiar. Fala muita coisa, meu marido fica... Ai, as crianças... Deus toma conta. Deixa. Uhum. Fica quieto. E Deus faz a mostra pra ele, sabe? E assim, eu falo, eu só tenho a agradecer essa confiança que eu tenho. Esperar e confiar em Deus sempre, né? Esse foi mais um lindo testemunho aqui no Eu Transpiro Adoração e que Deus possa tocar na sua vida através da alegria das pessoas, né? Porque a gente sempre vê, muitas vezes, viu? Sentimento assim das pessoas ainda de... Muito sentimento de por lembrar do que passou. Mas dificilmente a gente vê alguém como a senhora assim, só tendo motivos de alegria, e gratidão para contar. Então que sirva de exemplo para vocês também, ser grato sempre e confiarem no amor de Deus e no que a gente tem mostrado, né? E ensinado principalmente, que é você amar a Deus sobre todas as coisas, crer no poder dele, crer que ele fará o impossível pela sua vida e não importa o que você esteja passando, que ele pode todas as coisas, mas temos que confiar e entregar tudo nas mãos dele, para ele poder conduzir a nossa vida do jeito que ele quiser, conduzir o nosso barco, né? Vai vir nas obras. Só sobe no barco e deixa ele conduzir. Então, deixa o Senhor Jesus conduzir a sua vida. Eu transpiro adoração. Deus abençoe. Abençoando a vida de vocês e que vocês permaneçam no caminho dele para que ele possa fazer isso, hein? Vamos continuar louvando o nome do Senhor Jesus. Abra o seu coração, talvez isso seja tudo que você precisa ouvir nesse momento.
Talvez você não esteja vendo sentido mais para a sua vida. Talvez você tenha sido muito magoado, mas o Senhor Jesus, Ele é fiel e Ele continua sempre, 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 sempre fiel. Pode ser que alguém venha te fazer chorar. Pode ser que este alguém seja quem mais você amar, de quem menos se espera. Pode vir a traição, mas somente em Jesus se encontra amor com perfeição. Ele deu a vida por você, Ele te ama pra valer. Nele você pode confiar, com Ele você pode contar. Tudo que Ele faz é por amor, não por interesse ou por favor. Nunca vai te decepcionar, mas as suas lágrimas Ele vem enxugar. Mesmo se você errar, está pronto a te perdoar. Na alegria ou na dor, sempre está contigo. Carrega em seus braços de amor. De quem menos se espera, pode vir a traição, mas somente Jesus.
te deixa cair, mas te carrega. Ele não te deixa caído, mas te carrega. Não te deixa caído, mas te carrega. Não te deixa cair, mas te carrega em seus braços de amor. Glória a Deus! Fala do evento, vou falar. Gente, dia 17 de agosto, pertinho do meu aniversário, então eu vou cobrar como um presente, tá bom? Ainda não temos o site, né? Para as inscrições, temos? Temos? Eu vou postar hoje. Eu vou postar hoje, tá? O site para as inscrições é totalmente gratuito, ok? Damares, Eli Soares, ao cubo, Sara Farias, certo? E eu, né? Claro. Brincadeira, eu vou estar à frente ali deste evento. E eu gostei muito. Eu transpiro adoração com vida. Amei, eu amei isso. Dia 17 de agosto, eu e toda essa galera que eu falei aí, abençoada, estaremos juntos, reunidos para a glória de Deus, para comemorar, né? A gente costuma aqui comemorar o meu aniversário várias vezes, né? Então, o aniversário do programa a gente vai comemorar várias vezes ainda. Então, tem essa e vão ter muito mais, com certeza. E dia 17 de agosto, então, às 7 horas da noite, eu transpiro adoração para toda a galera que conseguir se inscrever. São 2.200... 1.800 só? Gente, 1.800 pessoas. E porque é um evento fechado, então se você não se inscrever, você não vai conseguir ir. Então tem que se inscrever, sim, e ir. Se não for, eu vou ver o seu nome lá, vou ver que você não foi, vou te ligar e vou cobrar, tá bom? é sério, isso é sério, viu? Eu quero o telefone de todo mundo que não for, porque é mancada, né? Você se inscrever, não é mancada? Pô! Mó brecha, né? O cara vai lá, se inscreve e tal. Não, eu vou correr, me inscrever e tal. E chega no dia do evento, não vai? Não pode fazer isso. O link vai estar lá no meu Insta. E vocês vão acessar Juliana Santiago Oficial Instagram, tá bom? Acesse o link, se inscreva e venha participar conosco. Vai ser a primeira, né, gente? Vigília não contou, né? Como o programa. Cuiabá? Não. Não. Não, também foi evento. Não. Então vai ser o primeiro Transpira Adoração com uma plateia maravilhosa que é você. Eu espero você lá, tá bom? Vocês também, se puderem. Confirmou? Você vai? Mike? Confirmado? O Átila, deixa o futebol e vai. Gente, é tudo perna de pau. Esses meninos aqui, você precisa ver. Eu vou gravar. Menos o meu marido, é claro. Que meu marido é o artilheiro, tá? E o Elias também, vai. O povo tá injuriado aqui. Mas é o seguinte. Espero todos vocês. E quero que vocês confirmem presença e que vocês participem desse dia maravilhoso conosco. Eu transpiro adoração. Convida você também, principalmente, hein? Conto com vocês. Vamos agora finalizar nosso programa. Tá meio cedo, né, hoje? Mas tudo bem. Vamos louvar o nome do Senhor Jesus com o último louvor dessa noite, né? E que Deus possa abençoar a sua vida. Um grande beijo para vocês. Espero vocês na próxima sexta, se assim Deus permitir. Quebrem tudo para Jesus. Quando
Oh!